Beleza. Então a gente precisa ter essa infra. Como que funciona o básico? Tá? Então o básico é assim, a gente tem a figura do web server. Tá? Então o web server está instalado no servidor, no seu computador aí, ou numa máquina em nuvem, ou num host dedicado. Então tem lá algumas opções, tá? Algumas opções são Apache, né, que é o web server aí, um dos mais utilizados, o IIS da Microsoft, ou o Nginx, né? O Nginx é um servidor web um pouco novo, mas ele está ganhando bastante espaço, principalmente pela velocidade, tá? Aqui no curso, depois, eu vou mostrar para vocês como é que o Nginx funciona, tá? Como é que a gente configura, como é que coloca o nosso aplicativo Python para funcionar dentro do Nginx. Basicamente, é bem parecido com o Apache, né? O que eu vou mostrar para vocês utilizando o Nginx, vocês vão conseguir fazer praticamente a mesma coisa com o Apache. E até usar os dois juntos, tá? Você pode utilizar as duas coisas juntas também para você aproveitar recursos dos dois. Mas a intenção é a mesma, tá? O que o servidor web faz? O servidor web, ele cria para a gente um espaço dentro do nosso servidor que fica exposto ao usuário, tá? Então, você vai ter lá um domínio, né? Obviamente que tudo isso está ligado a uma outra infraestrutura, que é a infraestrutura de DNS, né? Que é a estrutura de resolução de nomes, né? Então, quando alguém digita lá seu site.com, isso tem que estar no servidor DNS, e o servidor DNS aponta para o seu web server, tá? Então, geralmente seu web server, ele é um número de IP. Então está lá o número de IP e uma porta que vai estar aberta para essa navegação, geralmente a porta 80. Então, entrando nesse IP na porta 80, o seu web server já vai estar configurado para expor alguma coisa para o usuário. Tá? Então, já vai ter um padrão lá. Quando alguém fizer uma requisição nessa porta aqui, nesse IP, mostre tal coisa. Tá? O Apache, por exemplo, ele já vem configurado com uma pasta HTTP docs, onde você coloca arquivos lá. Então, a gente poderia colocar esse arquivo HTML que a gente fez agora há pouco aqui, simplesmente pegar o arquivo, jogar na pasta HTTP docs e pronto. Quando alguém entrasse lá no web server, essa pessoa ia ver um arquivo index.html que está lá dentro. O que tivesse lá, ele ia mostrar para o usuário e aí ia acontecer igual que a gente fez aqui local. Isso acontecia muito até, sei lá, 10, 15 anos atrás, quando a web não era dinâmica, né? O que você tinha, na verdade, era uma série de pastas com arquivo HTML estático, nem CSS tinha ainda, era só HTML mesmo, e imagens, né? Imagens, vídeos até tinha, e HTML, só que várias páginas, uma página HTML para cada item do seu site. Tá, então você teria lá o contato.html, index.html, catálogo de produtos.html, então uma página para cada coisa, repetindo um monte de código. O servidor web só tinha o trabalho de expor aquela pasta para quem chegasse naquela porta. Tá? Depois, um pouquinho, o servidor web passou a ter inteligência. Tá? Então o que a gente chama de CGI. Tá? Então é o Common Gateway Interface. O CGI foi uma maneira de você colocar script programável dentro do seu aplicativo web. Tá? Foi a primeira maneira. Tá? Então, o que você fazia? Você escrevia um script. Tá? Isso podia ser escrito em VBScript, em Perl, em Python. Tá? Basicamente, podia ser escrito nisso. Python era muito usado nessa época. Então, você escrevia um arquivo .py, né, um script qualquer .py, e esse script .py ele gerava HTML, né? E isso ficava dentro de uma pasta chamada CGI BIM, tá? Então, dentro de todo o servidor Apache e outros servidores, tem lá uma pasta chamada CGI BIM. Você jogava o arquivo Python lá, tá? Então, basicamente era o seguinte, vou fazer um teste aqui só para mostrar para vocês como era sofrido o negócio. Vou chamar isso aqui de CGI BIM .py. Então, imaginem que isso daqui é o meu arquivo lá CGI. Eu vou colocar isso aqui dentro do meu Apache. E isso daqui vai ser o meu site. Tá? O
o Apache vai pegar o resultado desse script, ele vai executar esse script, tá? Toda vez que alguém entrar no meu site, então eu configurei o CGI Beam, alguém foi lá e disse meu site.com/qualquercoisa.py, tá? /formulário.py, tá? Então usava a extensão .py nesse caso aqui. O Apache fazia a ponte, ia lá, executava o script, e aí tudo que esse script tinha que fazer era fazer o print, né, do HTML. Então ele vinha aqui e fazia assim, ó, print HTML. Aí você executava qualquer coisa aqui, criava uma função qualquer lá, fazia qualquer coisa que você quisesse aí dentro do Python. Aí vinha no outro momento aqui, você fazia print head. Colocava o código aqui do head, fazia interpolação de variáveis e assim vai indo. Você vinha aqui e fazia print. Então ia assim, ia acontecendo desse jeito. Tá? Então você ia executando código Python. No meio do seu código Python, você colocava o código HTML. Lembrando que ele ia executar na ordem, né? Então isso daqui ia ficar dentro da tag body aqui. Então basicamente isso. Então imagina a dificuldade para você fazer um script desse jeito aqui. Então basicamente isso. Quando executava, o que que acontecia? Ele executava e devolvia isso daqui para o Apache. Ó. Tá? Então com isso daí, o Apache pegando esse código aí, ele jogava esse código de volta para o navegador e pronto, você tinha uma página dinâmica que utilizava CGI, que foi aí a primeira tecnologia de páginas dinâmicas na web. Tá? Então, existem muitas coisas que ainda utilizam CGI. Tá? Por incrível que pareça, e é até uma vergonha, mas o Python.org, que é o site oficial do Python hoje em dia, ele está desenvolvido com CGI. Tá? Tanto que ele está sendo refeito, tá? Existe aí está sendo feito lá uma licitação, uma espécie de licitação para que esse site seja refeito. Mas ele boa parte desse site aqui, ele é escrito com CGI porque ele é antigo, não mudou muita coisa desde muito tempo, tá? Então, como o CGI era uma coisa muito tranquila de fazer, a coisa mais fácil que tinha, esse site foi escrito com CGI. Tá, então, basicamente, toda vez que você entra aqui, tem um script Python lá que fica fazendo isso daqui e executando. Tá? O que o CGI fazia também? Você entrava no site lá e passava um parâmetro aqui em cima. Tá? Sei lá, nome é igual a Bruno. Tá? Então, você passa esse parâmetro para o site. O que o CGI faz com esse nome aqui? Ele transforma o nome em uma variável aqui dentro. Tá, então eu poderia vir aqui e fazer assim, ó, olá, porcentagem S, porcentagem nome. Tá? Porque quando alguém executasse e ele recebesse o parâmetro aqui, nome, o nome se transformaria em uma variável aqui dentro do meu script, e aí eu poderia sair printando isso daqui de maneira dinâmica. Tá? Então isso daqui geralmente era até a nossa tecnologia para processar formulário. Tá? Há uns 10 anos. Você mandava o formulário, as variáveis do formulário vinham aqui em cima, né? O nome, o endereço, o nome do usuário, a senha, ia tudo aqui em cima na URL, nos parâmetros. E aí aqui dentro, o CGI conseguia pegar isso daqui, e aí a gente trabalhava desse jeito. Tá? Então era muito difícil. Para automatizar esse tipo de tarefa, o que foi feito? Foi criada uma outra estrutura, tá? Então deixa eu fechar isso daqui, criar um novo arquivo. Essa estrutura chama-se WSGI, ok? Que é o WSGI? Como começou a ficar uma loucura esse negócio, pessoal desenvolvendo e dando print HTML, a comunidade Python, né, criou um padrão. Tá, então aqui eu já estou falando especificamente de Python, né? Então o pessoal precisava ficar dando print em HTML e passar esse print para o servidor web. Então não era legal, não tinha padrão, não tinha segurança. Então foi criada uma especificação em cima do CGI. Tá, então esse aqui é a especificação do PEP 333. Tá aqui. Então o PEP 333, como eu já havia falado para vocês em umas aulas de Python,
PEP é um documento da Python Software Foundation, tá? Então esse documento aqui, ele determina Web Server Gateway Interface, tá? Então ele é o CGI, aquilo que eu mostrei para vocês agora, que você criava um script e ficava dando print lá para mandar para o navegador. Ele é a evolução daquilo, tá? Então aquilo ali, como é um pouquinho complicado ali de você manter padrões, né? O usuário printa qualquer coisa que ele quiser, não tem segurança para receber os argumentos e enviar os dados, foi criado essa estrutura do WSGI, tá? Um outro motivo para o WSGI foi fazer com que os servidores web sigam esse padrão. Então, tanto Apache, Nginx, Tomcat, né, que também é utilizado aí pelo pessoal de Java, todos eles utilizassem esse padrão, todos dessem suporte ao WSGI. E aí, depois que isso daqui foi especificado, o Apache passou a ter um plugin, né, uma extensão lá, que é o mod WSGI. Então, quando você instala o Apache, você instala esse módulo nele, né, que é o mod WSGI, e aí ele passa a entender esse padrão aqui de programação, tá? Então aqui está toda a especificação, como deve funcionar, o que pode acontecer, o que não pode, tem até uns exemplos de código aqui, tá? E coisas que deve ou não fazer. Isso aqui é especificação só, documentação, como é que funciona? Então eu vou fazer um exemplo. Digamos que hoje você queira desenvolver uma página dinâmica em Python, mas você não quer usar framework, tá? Você não quer usar nem o Web2Py, você não quer usar o Django, você quer fazer simplesmente em Python puro e colocar lá no servidor web, Nginx, Apache ou qualquer um deles, tá? Então o que, que você vai precisar usar? Você vai precisar usar o WSGI, tá? O que, que o WSGI faz? Ele faz o seguinte, a gente importa ele, tá? Então eu vou importar aqui, from WSGI ref, tá? Que é o módulo aonde está o WSGI dentro do Python. Tem um pacote lá chamado Simple Server, tá? Por que Simple Server? Porque ele tem outros servers também, depende do que você vai fazer. Esse Simple Server aqui é o mais básico, o mais simples de todos. Então aqui daqui de dentro a gente importa uma função chamada Make Server, ou seja, ela vai criar um servidor WSGI para a gente. Escrevi meio que errado aqui. Esse código aqui também eu vou mandar para vocês, tá? Não se preocupem aí em copiar. Eu vou colocar lá junto com a aula depois. Então isso aqui é útil quando? Ou se você quiser criar o seu próprio framework, esse aqui é o começo de tudo, quando você quiser criar o seu próprio framework, ou quando você quiser desenvolver um script simples que não vai usar framework, ok? O que, que a gente tem que fazer a partir do momento que a gente tem o WSGI importado para dentro do nosso programa? A gente tem que criar a nossa aplicação, tá? Então eu vou chamar de app. Então minha aplicação web, ela vai ser uma chamada para essa função MakeServer aqui, tá? E aqui dentro eu vou passar os parâmetros necessários para esse servidor, tá? Então sei lá, qual que é o IP, qual que é a porta que ele está escutando. Então ele vai ser, eu vou colocar aqui localhost, porque ele está local. Vou colocar ele na porta 8080, tá? E vou dizer para ele que eu quero executar uma função chamada minha app, tá? Então quando esse servidor estiver no ar, o ponto de entrada dele vai ser o minha app. Esse ponto de entrada é o que a gente chama de rota, tá? Então a rota de entrada dele é minha app. Quando isso aqui entrar no ar, ele vai executar isso daí. Aí por final eu preciso vir aqui em app, né, que já é uma instância do MakeServer. Notem que aqui, ó, app é uma instância desse cara aqui. Eu faço assim, app.serve forever. Tá? Então o serve forever vai fazer com que o nosso aplicativo entre num loop infinito e aí isso daqui vai estar sendo servido aí pelo Apache ou até por algum outro servidor web que a gente quiser, tá? No nosso caso aqui, a gente vai usar o Simple Server, né? Então a gente criou uma instância do Simple Server. Mas se a gente não estivesse utilizando o Simple Server,
A gente vai passar o endereço, esse mini app aqui que eu estou passando para o Simple Server, a gente passaria isso daqui para o Apache, por exemplo. Tá? E obviamente a gente tem que criar essa, essa página. Tá? Ela pode ficar aqui mesmo ou ela pode ficar em outro lugar. Eu vou fazer aqui mesmo. Tá? Então está aqui, ó, minha app. Ok? Então, digamos que esse minha app aqui é o nosso sistema, é a nossa página web, é aqui que a gente vai carregar as coisas, é aqui que a gente vai ler as variáveis que o usuário enviar, processar os formulários e tudo mais. Tá? Então, é uma estrutura bem simples. Você pode fazer isso orientado a objeto? Pode. Basta aqui você passar a instância que você quer que seja executada. Pode ser classe.método. Né? Então, eu só estou fazendo aqui com função, porque é mais simples. Pela especificação do WSGI, voltando aqui na apresentação que eu estava mostrando para vocês, a gente tem basicamente dois objetos importantes dentro da estrutura web. Tá? Esses objetos a gente vai estar sempre trabalhando com eles. É o objeto request e o objeto response. Tá? Então, o request significa requisição, o response e resposta. Então, requisição é o quê? Requisição é quando alguém vem aqui e dá um enter no navegador e pede alguma coisa para o meu servidor. Quando alguém clica num botão e passa para mim parâmetros. Ó. Notem que aqui eu tenho, além do domínio da aplicação, eu tenho esses parâmetros que estão aqui, junto da URL. Então, nesse caso aqui, eu tenho três parâmetros. Né? Então, isso tudo vai estar dentro do meu objeto request, dentro da minha requisição. Tá? E, além disso, tem aqueles parâmetros que são chave-valor. Tá? Então, eu poderia passar aqui nome igual a Bruno, por exemplo. Tá? Então, isso também vai ser recebido lá dentro do meu objeto request. Tá? Então, isso aqui é o request. E o response? O response é o que vai ser enviado para o navegador. É esse código-fonte aqui, tá? Que tem o nosso HTML. Só que junto desse código-fonte, ele também vai trafegar no response algumas variáveis. Tá? Então, essas variáveis a gente chama de cabeçalhos HTTP. Tá? Então, os HTTP headers, né, eles vão ter lá, por exemplo, o nome do servidor, a versão do servidor, em alguns casos também enviado, o tipo de resposta que eu estou dando, se é HTML, se é texto, se é JavaScript. Então, tudo isso vai estar dentro dessa variável, desse objeto de response. Tá? Então, request é o que o usuário pede, response é o que a gente devolve. Então, qualquer estrutura web, independente da linguagem, você vai ter esses dois objetos. Tá? Então, obviamente que aqui é a mesma coisa. Então, essa função que a gente passa para o servidor web, seja qualquer um deles, no nosso caso aqui vai ser o Simple Server, ele tem que receber um request e um response. Tá? Então, feito isso, aqui dentro a gente faz o que quiser com esses dois objetos. Tá? Então, a gente já sabe que o request vai estar carregado de coisas que vieram do usuário e o response a gente vai ter que popular ele com as coisas que a gente quer devolver para o usuário. Tá? Então, é bem simples. A gente pode ler o request. Tá? Então, você pode pegar o request, verificar se tem alguma variável, se tem algum parâmetro e o response você vai lá e coloca coisas dentro. Uma das coisas que você coloca é o corpo do que você quer mostrar para o usuário. Tá? Então, geralmente a gente vai fazendo assim. Ó. Então, eu venho aqui e faço assim, ó, status. Tá? O que é o status? Status é uma coisa obrigatória dentro da especificação HTTP. Então, por exemplo, 200 ok significa que a sua página está funcionando e que foi um sucesso a requisição. 500 significa que deu erro no servidor. 404 significa que o recurso não foi encontrado. Então, tem uma série de códigos HTTP que a gente precisa passar para o response. Tá? Porque o navegador precisa receber esse código de status para saber o que fazer. Tá? Aí a gente tem que ter um corpo. Tá? O corpo aqui é o body, né? É o que vai ser mostrado lá na tela para o usuário. Tá? Então, eu vou colocar aqui assim, ó, hello world. Ok? E aqui você pode fazer qualquer coisa dinâmica também. Sei lá, eu poderia colocar aqui
uma data, né? DateTime.DateTime.Now.IsoFormat. Colocar qualquer coisa aqui. Import DateTime, só para ficar dinâmico. Além disso, a gente tem que mandar os headers, tá? Então, o que, que são os headers? Headers são cabeçalhos que o navegador entende, ok? Então, esses cabeçalhos aqui, eles têm um padrão, né? Então, a gente tem que mandar uma lista de cabeçalhos. Então, por exemplo, a gente tem que mandar o content type, tá? Então, content type, o navegador precisa saber que tipo de conteúdo ele está recebendo. Se é uma imagem, se é um texto, se é um HTML, se é um XML. Então, a gente coloca, nesse caso aqui vai ser um texto, tá? Então, text plain. Aí no header, a gente tem que mandar também o tamanho daquele conteúdo para o navegador saber quanto de buffer que ele vai usar e quanto tempo que vai demorar, criar aquele status. Sabe quando a gente carrega a página e fica girando aqui o status? Ele precisa saber quanto que falta. Tem navegador que mostra uma barrinha de progresso, tipo Internet Explorer, mostra embaixo lá uma barrinha de progresso. Então ele precisa saber quanto falta para carregar. Então a gente tem que passar para ele o content length, tá? O content length, ele vai ter o tamanho, opa, é o contrário aqui, tamanho dessa página, tá? Quanto em bytes, tá? Quanto em caracteres que ele vai ter que carregar para que essa página esteja completa, tá? Então aqui a gente manda, obviamente, o len do nosso body, né? Então o len do body, que é aqui onde está o corpo do nosso, da nossa página, transforma isso daqui em string, né? Tá aí. Então isso aqui são os headers. Obviamente aqui no header a gente pode colocar mais um monte de coisa, tá? Não precisa ser só isso. Feito isso daqui, a gente vai chamar o response. Tá? O response que a gente recebeu aqui, ele é uma função, ele é um callable. Então a gente chama o response e passa para o response o status e os headers. Tá? Então essas duas coisas que a gente criou aqui, a gente passa para o response. Quando o response for executado, ele vai chamar o servidor. Então no nosso caso aqui é o Simple Server. Então ele vai dizer assim, ó, Simple Server, tem aqui uma resposta com status tal, e esse aqui é o cabeçalho, você aceita, né? Então o servidor vai ter que aceitar essa resposta, né? E essa resposta aqui pode ser enviada para o Apache, tá? Lembrando que vai ser o mesmo funcionamento, a diferença é que lá no Apache você vai indicar isso daqui, ó, minha app. Você vai lá na configuração do Apache e fala, olha, o meu script tal e a aplicação é minha app. Tem lá uma variável chamada application. Application é igual wsgi.minhapp. Tá? Então, wsgi é o nome do arquivo, minhapp é o nome da função. Essa função tem que fazer o retorno de uma lista. Tá? E essa lista tem que conter o corpo do nosso aplicativo, que é o Hello World. Então, tá aí. Essa aqui é a página web mais simples, tá? Dinâmica. Vocês vão ver que a data aqui vai estar dinâmica. Então, esse aqui é o jeito mais simples, mais fácil, mais leve de desenvolver página dinâmica com Python para qualquer servidor web. Tá? Então, você tem que ter uma função. Essa função tem que estar nessa especificação do WSGI, ou seja, recebe um request e retorna um response. Opcionalmente, você pode trabalhar esse request, né? Você pode ler o que está aqui dentro. Então, por exemplo, request.env. .browser, vai dizer se é o Internet Explorer, se é o Chrome, se é o Firefox, e aí você faz um if aqui no request e decide o que, que você vai mostrar para o usuário. Tá? Ou lá, você está usando Internet Explorer, você está usando Firefox, qualquer coisa desse tipo. Tá? Então, você pega pelo request. Faz o que você quiser, chama o response que você recebeu aqui, passando para ele o status e o cabeçalho. E ele vai dizer se o web server vai receber isso ou não. Se o web server aceitar, você dá o retorno. Tá? No nosso caso, o nosso retorno é esse daqui. Ó, tá? Retorno é o corpo da nossa página. Então, agora eu vou executar isso aqui só para a gente ver como é que vai ser. Tá? Então, deixa eu executar. Python wsgi.py.
Se não tiver nenhum erro de digitação ali, ele vai estar executando para a gente o servidor. Ele não vai mostrar nada, tá? Ele vai ficar só piscando aqui, ó. Mas ele está executando já o Simple Server. Como que a gente faz para acessar agora? A gente vai em localhost, que foi onde a gente determinou aqui, ó. Localhost, porta 8080. Então agora é só vir aqui. Localhost, porta 8080. Olha lá o que, que aconteceu. Ele escreveu aqui, ó, Hello World e a data. Se eu atualizar, ele atualiza a data. Tá? Então a nossa página aqui já está dinâmica. Ok? E já poderia estar sendo servida aí pelo Apache, ou pelo Nginx, ou qualquer outro servidor. E é isso. O jeito mais simples. Se um dia alguém perguntar, dá para desenvolver em Python sem framework? Dá. Vai te dar um pouco de trabalho, tá? Mas aí como que é esse trabalho? Você pode usar orientação a objetos, sei lá. Então eu poderia vir aqui, criar um outro arquivo, tá? Só para exemplificar para vocês como é que funcionaria, ó. Poderia criar um outro arquivo aqui, dentro da minha estrutura lá. Vou chamar isso daqui de componentes.py. Tá? Então tá aqui, componentes.py. Aí eu venho aqui e crio uma função chamada form. Tá? Então essa função form aqui, ela vai receber o request. Tá? Dentro da função form, eu venho aqui e faço assim, ó, return. E coloco aqui um HTML. Tá? Lembra que eu falei para vocês que a gente pode escrever HTML multilinhas? Basta colocar em parênteses, né? Então eu faço assim, ó, return form. Só para ficar mais fácil aqui, ó. Return form. E aí eu vou colocando meu HTML aqui dentro, tá? Então eu vou colocar aqui só um teste, ó. Input type igual a text. Opa. E vou colocar aqui também um botão. Button. E aí, por fim, eu fecho aqui o form. Tá? Então, notem que eu tenho uma função que recebe o request e aí retorna aqui o form. Poderia pegar uma variável desse request para definir o que, que vai ter nesse form, né? Aí eu só preciso entender, a gente tem que saber exatamente o que está sendo enviado para esse request. Mas aí o que, que você faria? Você viria aqui na onde você está definindo a sua aplicação e faria assim, ó, from components, que é o nosso components, import form, certo? Então importamos o nosso formulário. Isso aqui seria mais ou menos como se você estivesse criando o seu próprio framework, tá? Então aqui estão os componentes do seu framework e aqui está o seu aplicativo. Aí aqui no body, ao invés de você retornar isso aqui que eu retornei, ó, que você vai retornar? O body vai ser igual a form. Você executa aqui o formulário, tá? Então obviamente que você vai fazer um HTML, né? Então você vem aqui e faz assim, ó, HTML aqui dentro a gente coloca um porcentagem S e aqui eu chamo a minha função form passando para ela o request que ela está recebendo lá, tá? E aqui ao invés de text plain eu mudo para text HTML, tá? Então tá aí. Agora o que, que eu tenho que fazer? Ah, tá, outra coisa que eu não falei, ó, que todas as chamadas vão ficando logadas aqui no terminal, tá? Então, agora eu tenho que reiniciar, né, num Ctrl-C. Opa. Executo de novo. E vamos lá executar, ó. Tá aí o formulário, ó. Então, o formulário tem um clique. Então, bem básico, certo? Então, isso daqui foi criado dinamicamente utilizando simplesmente Python puro e uma biblioteca de componentes. Então isso aqui é um framework web, um framework web bem simplificado, mas ele já é um framework web e você pode fazer, obviamente, dessa forma. A dificuldade aqui é você ficar escrevendo esse HTML, tá? Então para isso existem as linguagens de template,
Tá? Então, a linguagem de template faz com que você possa criar um arquivo de template onde tenha lá a estrutura definida por um designer, né, um designer de front-end, e aí na sua resposta você coloca esse template para ser renderizado, e para esse template você passa variáveis, que no caso pode ser aqui um formulário, pode ser uma série de coisas, e aí esse template vai fazer esse trabalho de ficar fazendo essa interpolação. Tá? Basicamente é isso que faz a linguagem de template. É mais ou menos o que a gente já viu também lá com o Python, né? Quando a gente criou um template lá para o texto, né? Então a gente veio aqui, fez um template lá que tinha ali, por exemplo, poderia ser isso aqui, ó, HTML. E aqui dentro ele recebe aí um elemento qualquer que tem uma chave, né? Então a gente já havia visto isso. Então eu poderia fazer com que a resposta desse template aqui fosse o nosso template.format, passando para cá um formulário que seria igual a esse formulário aqui, né? Então isso daqui já seria convertido a aplicação ali. Posso passar vários componentes ao invés de ser só esse formulário, e lá dentro do meu template eu encaixo onde eu quiser, ok? Então esse código aqui eu vou colocar lá depois para vocês junto com a aula, só para vocês terem essa noção aí do funcionamento de WSGI. Não recomendo o uso disso daqui, tá? Por quê? Porque aqui você teria que se preocupar com autenticação, você teria que se preocupar com segurança, você teria que se preocupar com cache, com performance, e assim vai indo. Tá? Então é por isso que existem um monte de frameworks, a não ser que você queira muito desenvolver o seu próprio framework, não aconselho utilizar isso daqui, a não ser para estudo. Tá? Então, dependendo do que você vai fazer, tem um framework que se enquadra mais ao que você precisa. Tá? Então, só para dar uma geral, em Python, eu vou até fechar isso aqui, que foi só um exemplo aí. Em Python tem uma distinção entre os frameworks. Tá? Então, a gente tem o que a gente chama de micro framework. Tá? Então, tem o desenvolvimento básico em WSGI, que é isso que eu mostrei agora. E a gente tem os micro frameworks. Então, um exemplo de micro framework é o Flask. Tá? Então, está aqui. O micro framework mais utilizado aí é o Flask. O que ele é? Ele é basicamente essa estrutura que eu falei para vocês agora, só que já está toda pensada, já tem a biblioteca de componentes toda, e ele já se preocupa com as coisas básicas para você. Tá? Só que ele só se preocupa com as coisas básicas mesmo. Ele não se preocupa com nada muito a fundo. Por exemplo, ele não vai te dar controles para você criar grids, formulários, Ajax, controle de autenticação de usuários, essas coisas todas ele não tem. Tá? Ele tem simplesmente uma base para você criar rotas, né? Ou seja, quando o usuário chamar barra contato, eu vou rotear para uma função, quando ele chamar barra catálogo de produtos, eu vou rotear para outra função, coisas que você teria que fazer na mão ali, utilizando aquela variável de request, o micro framework já faz isso para você, que é a parte de roteamento. E as coisas básicas, como gerenciamento de sessão, de cookies, que a gente já vai ver. Tá? Então, o Flask é um dos micro frameworks mais usados, tem também o Bottle. Tá? O Bottle, eu acho ele mais legal até. Tá? Eu acho que é BottlePy, o site deles. O Bottle ele é mais micro ainda, ele é apenas um arquivo. Tá? Então, esse daqui é um arquivo Python que você importa ele, né? Aqui importa os objetos lá, ó, roteamento e execução, e pronto. Aí você já tem aqui a sua aplicação rodando dentro de um micro framework, onde cada função representa uma página web. Ó. Notem que aqui está retornando HTML puro, da mesma forma que eu havia mostrado ali com vocês, para vocês agora há pouco. Além dos micro frameworks, a gente tem uma outra coisa chamada Glued Frameworks. Tá? Então, o que é isso? São frameworks intermediários. Então, eu vou dar um exemplo aqui do Pyramid. Apesar de ele ter mudado muito recentemente, né? Mas o Pyramid, que faz parte do projeto Pylons, ele é um framework intermediário. Tá? O
que significa? Significa que ele vai te dar uma série de bibliotecas, tá? Então tem lá um monte de coisa. E você vai ter que escolher o que você vai usar. Tá? Então você vai ter que escolher que biblioteca que você vai usar para gerenciar seus formulários. Tem umas 10, você vai lá e escolhe uma delas. O que, que você vai usar para acessar banco de dados? O que, que você vai usar para gerenciar autenticação de usuário, sessão, cookie? E ele te dá uma base para que você consiga utilizar essa estrutura. Tá? E você tem bastante flexibilidade, mas em compensação você tem uma complexidade maior, porque você vai ter que escolher as coisas todas, implementar uma a uma. Tá? Mas ele já te dá, não é tão. A implementação não vai ser tão crua assim quanto no micro framework. Tá? Já vai ter uma série de coisas prontas aí, com um esquema de middleware e plugins. Aí a gente tem também o que a gente chama de framework full stack. Tá? O que é um full stack? Ele é a solução para os seus problemas. Tá? Então, dentro do framework full stack, teoricamente, já tem tudo o que você precisa para desenvolver para a web. Tá? Então, lá já tem biblioteca para formulário, já tem biblioteca para autenticação, sessão, cookie, Ajax, web service. Então, já está tudo lá. Então, os exemplos mais conhecidos aí é o Django, né? Em Python, Django, que é um framework full stack também, tá? Então ele já faz tudo, já acessa banco de dados, já faz formulário, já faz uma série de coisas. E o Web2Py, tá? Então dos frameworks full stack são os dois aí mais conhecidos. O restante já está em outra categoria. Por isso que é um pouco complicado fazer comparação, tá? Geralmente o pessoal coloca a pergunta assim: ah, vamos comparar, qual framework é melhor? Depende do que você vai fazer, tá? A gente consegue comparar o Web2Py com o Django, tá? Porque eles são a mesma coisa, eles se propõem a ser um framework completo, full stack. Mas o Flask, o Pyramid, esses outros já estão em outra categoria. Isso depende muito do que você vai fazer. Se dá para usar o micro como base para apps que acessam a web? Dá. Você pode usar o micro framework para fazer coisas simples, que você não depende muito. Dá para você fazer a aplicação completa? Dá. Mas geralmente é quando você quer fazer algo muito enxuto. Sei lá, você quer ter somente uma pagininha web com um controlezinho de formulário, mais nada. Então, você não vai ter autenticação de usuário, você não vai ter muita coisa. E você quer ter o controle disso tudo, tá? Você quer fazer passo a passo. Então, é indicado usar o micro framework, ou o Bottle, ou o Flask. Quando você quer fazer uma app desktop que acessa a web, se você pode usar o micro framework. Olha, você até pode, tá? Você pode usar o micro framework sim. Só que como você vai estar servindo isso no desktop, o usuário vai ter que executar o servidor localmente, né? Para ele abrir a página ali no endereço localhost dele. Ou você vai ter que usar você pode usar um wrapper para você fazer isso dentro de uma tela igual a do TK Inter, que a gente viu ali na aula anterior. Existe um negócio chamado WXHTML. O WXHTML, ele é uma biblioteca que você cria uma app desktop, né? Então ela tem ali a janela do sistema operacional, botão de fechar, você pode colocar o ícone aqui na bandeja, por exemplo. Só que dentro dela, o que ela renderiza é controle HTML, tá? O que ela renderiza, por exemplo, um form que você manda como HTML, ele vai aparecer como um formulário desktop lá dentro. Tá? E aí nos comandos ali você pode fazer ele acessar um web service ou fazer o post para uma página web, alguma coisa assim. Tá? Então dá para você fazer isso tranquilamente. Tá? Com o Web2Py existe um projeto chamado, acho que é Rad2Py, deixa eu ver se é isso daqui. É isso mesmo, Rad2Py. Então o Rad2Py é para você usar o Web2Py para criar aplicação desktop. Tá? Então você escreve em Web2Py. E aí você publica como um .exe, por exemplo. E na hora que o usuário executar, os formulários, os controles vão estar dentro de uma tela desktop. Tá? Então isso aqui é um projeto do Mariano Ringart, que é é da Argentina, e ele já tem uma IDE junto, né? Você baixa aqui, ele já tem a IDE,
já tem ali tudo para você desenhar as telas, né, utilizando o WX Designer. E aí, quando o usuário executar, na verdade, você está usando controles do Web2Py. Roda Linux, Mac e Windows, normalmente. Tá? Depois que você cria o pacote, ele já vai estar autocontido. Já vai ter Python, já vai ter tudo lá. Beleza? Então, eu não tenho no profundo conhecimento do Rad2Py, mas eu já cheguei a testar e ele funciona legalzinho. Basicamente, tudo que a gente vai fazer no Web2Py, você consegue fazer aqui. Tá? A outra pergunta aí para Android. Né? Então, para Android, eu só conheço duas coisas além de você desenvolver em Java. Tá? Então, o melhor seria você desenvolver em Java. Agora, você quer desenvolver em HTML, JavaScript, utilizar Python no seu servidor, ou você utiliza o PhoneGap. PhoneGap vai pegar a sua aplicação web, né, e vai empacotar ela dentro de um aplicativo Android ou iOS e vai criar o seu site que você criou ali com HTML e JavaScript. Ele vai empacotar e colocar dentro de um app para dispositivo móvel. Tá? Tem algumas regras que você tem que seguir, obviamente, mas funciona bem. Tá? E você pode usar também o Accelerator, né? Accelerator. Eu acho que é esse Titanium e Accelerator é a mesma coisa, né? Aqui, ó. Accelerator. É a mesma coisa. Accelerator e Titanium. Você pode usar esse aqui. Aí, aqui dentro, você pode usar Python. Tá? Você cria um projeto com Python, escreve todo o código em Python, e aí você, salvando lá, na hora que você for compilar o APK ou o app do iPhone, ele vai gerar em Java. Né? Então, ele se escreve em Python, mas no final ele sempre gera em Java. Uma coisa que eu estou usando para desenvolver um aplicativo móvel é um serviço chamado Tigzy. Tá? Então, eu achei bem legal. Você faz tudo na web, né? Se você quiser, depois você pode baixar o projeto, né? E abrir no Eclipse lá com Java, né, obviamente, mas você programa na web, você programa no navegador. E aí você pode ter um web service escrito em Python, um web service com o Web2Py lá, servindo JSON, e aí você consome esse web service através dessa plataforma aqui. E aí você já tem o seu aplicativo para Android e iPhone de uma vez. Tá? Funciona bem legal esse Tigzy aqui, e ele permite que você faça um aplicativo gratuito. Depois você tem que pagar, mas vale a pena porque não é caro não. Depois, se der um tempo, até mostro aqui como é que funciona. Dá para você criar um aplicativo aqui que consome o web service feito em Web2Py, bem tranquilamente. Ok? Então é isso. Vamos voltar aqui onde é que eu estava. Ah, tá. Falando da diferença dos frameworks. Voltando nessa estrutura aqui, que é a estrutura básica aqui da web, o que, que a gente vai precisar fazer então? Então, vamos só mapear todo o nosso cenário. Então, a gente tem um cliente, que é o usuário que entra lá com o browser e faz um request para a nossa página. Tá? Então, o que, que é um request? É quando ele coloca a URL lá e dá um OK. Ou quando ele clica num botão e esse botão faz uma requisição no servidor. Ou quando a gente carrega uma imagem, por exemplo, dentro de uma tag MG, precisa fazer o download do web server para mandar uma foto, para colocar essa foto em algum lugar. Então, isso tudo é um request. Tá? Na web, o request está relacionado ao URL. Tá? Então, aqui em cima tem um exemplo. Ó. Sempre começa o request com uma URL. Então, web server, localhost, dois pontos, porta, ou meusite.com. E aí, geralmente, tem um parâmetro que é passado para o web server, tá? Então, você pode ter o nome de um aplicativo, o nome de uma página, e você pode ter aqui, depois da interrogação, variáveis, né? Que são as variáveis query string. Então, essas strings aqui você pode ter lá, valor igual a 1, nome igual a x, página igual a tal coisa, e assim vai indo. Tudo que está dentro do request, tá? Ou seja, as características do cliente, o navegador que ele está usando, e o que ele passar para a gente na URL e no header do HTTP, tá? Quando ele faz um request, vem um header. Tá? O header é aquilo que a gente viu, onde a gente colocou lá content type, onde a gente coloca o status lá, que
pode ser 200, onde a gente coloca o método de request, pode ser um get, um put, um delete. Então tudo isso vem dentro do request, tá? Então o web server recebe esse objeto request, que a gente já viu um exemplo aqui com o WSJ puro, e aí ele tem que fazer algumas coisas, tá? No nosso caso, ele teve que fazer essas coisas. Deixa eu até voltar lá, abrir aqui de novo. O que, que ele teve que fazer? Ele pegou esse request aqui e não teve que fazer nada, porque a gente não teve inteligência para esse request. A gente simplesmente disse para o web server, ó, comece no minha app, execute isso daqui, tá? Aqui dentro a gente poderia ter lido esse request para definir o que, que seria feito depois, tá? Se a gente ia executar outra função depois. A gente poderia ter várias funções e dependendo do que viesse no request, a gente delegaria a execução de uma ou outra função. Tá? Então, é isso que a gente poderia fazer aqui. Tá? Para que, que a gente faria isso? Para definir, por exemplo, as rotas. Ou seja, se o usuário chamou barra contato, tem que abrir a página de contato. Se ele chamou barra catálogo, tem que acessar o banco de dados, pegar os produtos e exibir o catálogo. Então, aqui a gente faz a rota, tá? Que é o URL dispatching. Tá? O que, que é o URL dispatching? Pegar o URL e despachar ela, né? Pegar ela e determinar o que, que aquela URL significa, para onde que eu tenho que mandar, qual código que eu tenho que executar. E pegar os argumentos, tá? Definido aqui dessa URL, o que é argumento, né? E o que, que eu vou fazer com ele. Por exemplo, esse valor igual a 1, eu vou passar isso para quem? Tá? Então, eu tenho que ter uma função, obviamente aqui, em algum lugar, que receba esse valor para fazer alguma coisa com ele, fazer uma query lá no banco de dados, algo assim. Então o web server faz o dispatching. E aí ele passa para o app server. Tá? Quem que é o app server? É a nossa linguagem de programação mesmo. Tá? Então, digamos que a gente pode ter aqui, depois que o web server fez tudo isso, né, que ele já mapeou isso e colocou dentro do request, ele pode chamar o .NET, o PHP, o Java lá, com qualquer tecnologia Java envolvida aqui, hoje em dia existem várias já, né? Tem JSP e outras coisas aí para o mundo Java, Ruby, PHP, ou Python puro, que é o que a gente fez, ou ele chama o framework. Tá? Então a gente vai chamar o framework depois que fizer o dispatching. O framework, com base nesses argumentos e nessa URL, ele vai saber o que fazer, para onde ir. Tá? Então, basicamente, ele vai ter lá objetos como session, tá? Que é onde a gente vai armazenar o estado daqueles valores. Tá? Então, eu recebi lá valor igual a 1, posso guardar isso dentro de uma seção e isso vai ficar válido até aquele usuário fechar o browser dele, por exemplo. Tá? Então, ele fechou o browser, morre a seção dele ali, um exemplo. A gente pode colocar coisas no cache, sei lá, peguei alguns registros do banco de dados e coloco ele dentro do cache, acessar banco de dados, file system, me comunicar com outros serviços, né? Sei lá, com a API do Twitter, API da Bolsa de Valores ou alguma coisa assim. E aí eu tenho que criar o objeto response, mais ou menos o que a gente fez ali com aquele formulário. Mando os HTTP headers, o body e eu tenho a rota de saída. Tá? A rota de saída é um negócio que eu já vou mostrar depois para vocês, que é a parte que a gente está criando as URLs que serão impressas no nosso HTML. Tá? Aí no final a gente tem um resultado aqui, que é um HTML, uma imagem, um flash, um CSS, qualquer tipo de arquivo que o browser entenda. Tá? Então essa aqui é a estrutura. O que é importante você saber dessa estrutura? Tá? É bastante coisa. Mas o que é importante você memorizar é que isso daqui é stateless, tá? O que, que significa? Significa que esse ciclo aqui ele acontece e morre a cada requisição, tá? Ou seja, fiz o request, o web server faz tudo isso daqui, chama o app server, toda essa comunicação acontece. Na hora que eu entrego o meu response, tudo isso daqui morre, tá? Ou seja, dei um enter aqui, cliquei no botão, tudo isso daí está acontecendo no servidor, está executando aquele monte de coisa, terminou, tem a resposta que é um código HTML, o que tinha lá já era, morreu. Tá? Se você tinha variáveis que você definiu na sua função, aqui ó, status, body, não sei o que, tudo isso daí morreu, saiu do escopo, você não tem mais como acessar
essas variáveis. Você só vai acessar elas de novo quando acontecer um outro request e aquilo for executado novamente. Tá? Então, para persistir essas variáveis, ou elas ficam na URL, né? Então, sei lá, o usuário está navegando e aí você mantém aqui na URL para que elas sejam enviadas de volta para o usuário sempre que tiver um request. Tá? Isso aqui não é recomendado, mas em alguns casos acontece. Tá? Você vai mantendo o estado na URL. Toda vez que tiver um request, a variável está lá para você. Outra coisa que você pode fazer é criar uma variável de session. Tá? Então, session vai ser um espaço reservado lá na memória do servidor, como se fosse um dicionário. Né? Você coloca variáveis lá e essas variáveis elas vão ser acessadas para esse cliente aqui, independente da requisição que ele fizer no seu site. Então, eu posso estar na página home, eu tenho uma variável lá que está na minha seção que vale X. Se eu mudar de página, aquela variável continua na seção, não preciso ficar mantendo ela na URL. Tá? E uma outra opção é manter um cookie, né? Não está escrito aqui o cookie, mas o cookie também é uma opção. Cookie é um arquivo que a gente grava no cliente. Então, quando a gente faz o response, a gente manda o response.cookie. E aí o navegador recebe esse arquivo, né, que é um cookie. Dentro do cookie, a gente coloca um dicionário de valores. Coloca lá todas as variáveis que você quiser. Quando o cliente clica no outro botão, ele faz outra requisição. O navegador pega aquele cookie e devolve para o servidor. Tá? Então, o servidor recebe novamente... Opa, é aqui. Recebe novamente aquele conjunto de variáveis que estavam carregadas ali e ele consegue processar de novo. Tá? Então, essas são as formas da gente armazenar. Ou você coloca no banco de dados, tá? Obviamente. Isso a gente vai ver ali na prática, utilizando o framework. Então, o importante mesmo é entender isso aí, tá? Que a requisição morre. Porque muitas vezes a gente está desenvolvendo uma função, tá? Então, sei lá, tem essa função aqui, você coloca aqui, ó, nome é igual a Bruno. Tá? Digamos que nessa sua aplicação você tenha outra função. Tá? Muitas vezes você acha que dentro desse request, né? Então eu tenho aqui o objeto de request.nome igual a Bruno. E aqui eu tenho uma outra função que recebe o request. Então você vai querer acessar esse nome aqui dentro, tá? Request.nome, por algum motivo. Se na minha requisição eu executei esse aplicativo aqui, determinei que o request.nome é igual a Bruno e morreu aqui, quando eu chamar da próxima vez essa função, esse request.nome não existe, tá? Porque morreu. Isso aqui aconteceu aqui, morreu, na próxima vez o request volta limpo, tá? Eu teria que carregar novamente essa variável em algum lugar. Tá, então, o que a gente geralmente faz é ter a variável de sessão, aí a gente coloca na sessão, session.nome igual a Bruno. E aí, em qualquer local do nosso aplicativo, depois, em outro momento, em outra requisição, a gente consegue ir lá e acessar o session que vai ter aquele valor. Tá? Obviamente que o session ele é como se fosse um cache. Tá? Ele é como se fosse um banco de dados temporário que fica ali na memória, até que seja finalizado. Tá? Geralmente a session tem um tempo, tem um prazo de validade, ou quando o usuário fecha o navegador e abre de novo, e aí a sessão ela morre. Tá? A não ser que você grave um cookie lá, dizendo que ela é eterna, ele fechando o navegador ela vai morrer. Ok? Então acho que eu falei bastante aqui do HTML, né, para quem não tinha conhecimento, e a parte aqui do WSGI. Depois do intervalo, então a uma hora, a gente volta. E aí a gente vai falar de framework, e aí a gente vai falar do que a gente vai desenvolver. Tá? Então a gente já vai iniciar um projeto aqui e desenvolver um pequeno aplicativo de e-commerce. Tá? Então a gente vai ter aqui uso de praticamente tudo que o framework oferece. Tá? Sessão, a gente vai usar cookie, a gente vai usar web server, formulário, vamos fazer coisas com Ajax, acesso a banco de dados, obviamente, autenticação de usuário, proteger funções com senha e esse tipo de coisa a gente vai fazer. Eu só quero deixar claro aqui desde o início que, primeiro, a gente não vai ver muito de Web2Py. Por quê? Porque o Web2Py ele constantemente
inclui novas funções, tá? Então, o que eu quero dizer é que a gente não vai ver tudo de Web2Py, tá? Então, a gente vai ver a base de Web2Py, a gente vai aprender todos os conceitos dele, tá? Os conceitos que são básicos, que são necessários para qualquer desenvolvimento, ok? E a gente vai ver como que se faz as coisas do zero, tá? O Web2Py, ele é cheio de mágicas. Mas, se você quer aprender a utilizar as mágicas do Web2Py, depois que a gente vê os conceitos, vai ficar fácil. Você vem aqui no livro de Web2Py, né? No book. E aí você vai ter aqui exemplos de funções que você gera, por exemplo, grids, que você gera formulários para fazer várias coisas. Então, isso tudo aqui, eu não vou focar muito, tá? Nessas mágicas todas. O que eu quero mostrar para vocês é o seguinte. Eu vou mostrar para vocês como que o Web2Py funciona, toda a base do Web2Py, todos os conceitos por trás, principalmente a parte de acesso a banco de dados e interação com formulários, né, que é a parte mais importante aí da aplicação web, parte de segurança, tudo isso a gente vai ver. Vamos criar o layout, mas eu vou tentar fazer as coisas o mais, como que eu posso dizer, mas do zero, assim, possível, tá? Mostrar desde o começo, sem usar muita magia. Depois que vocês entendem como o framework funciona, aí vocês podem usar as coisas automatizadas, né? Sabendo como que elas funcionam por trás, tá? Porque senão, se fosse somente para ensinar como montar as coisas aqui, criar um aplicativo utilizando as coisas que são muito automáticas, aí seria muito mais fácil, muito mais tranquilo, tá? Então é isso, e deixa eu ver o que mais. Obviamente também que o nosso aplicativo não vai ser totalmente completo, tá? Ele vai ter opções lá de criar produto, cadastrar produto, calcular preço, carrinho de compras, mas a gente não vai conseguir fazer tudo durante essas próximas aulas aí, até o fim do curso, tá? Então a gente vai tentar fazer mais enxuto possível. Mas a intenção aqui é mostrar o máximo do desenvolvimento web e do framework para vocês, tá? Então é isso. Na hora que a gente voltar, eu falo um pouquinho mais do que a gente vai desenvolver. E outras duas coisas importantes é o seguinte. A partir de agora, a gente vai desenvolver. Eu vou desenvolvendo aqui, mostrando o que a gente vai fazer. E aí cada aluno vai fazer o seu, tá? Não precisa fazer aqui ao mesmo tempo, porque obviamente não dá para acompanhar o que eu estou falando e ao mesmo tempo fazer, né? Mas tem algumas coisinhas que eu vou deixar em aberto para vocês resolverem dentro desse aplicativo, tá? Conforme a gente vai desenvolvendo, eu vou colocar um comentário lá e falar, olha, aqui falta fazer tal coisa. E aí vocês é que vão resolver, tá? Nessa de vocês resolverem, a gente vai usar o Python Anywhere, tá? Então quem não tem ainda uma conta no Python Anywhere, eu recomendo entrar, pode ser depois do final da aula ou durante a semana, não precisa ser agora. Entrar no Python Anywhere e criar uma conta, tá? Tem uma conta free, que é limitada, né? Você só pode criar um banco de dados, um aplicativo. Mas aí aqui dentro do Python Anywhere, a gente vai conseguir fazer o deploy de uma aplicação Web2Py, tá? E aí aqui a gente também vai ter acesso a um banco de dados MySQL. E aí todo mundo vai conseguir depois colocar o seu aplicativo lá no ar. A intenção é que todo mundo coloque essa pequena lojinha virtual no ar. O meu código que eu vou estar desenvolvendo aqui, eu vou fazer commit para o GitHub. Tá? Então já tem lá curso julho 2012, eu vou colocar o aplicativo dentro do Git. Tá? Quem quiser pode criar ou não uma conta aí no Git, não é obrigatório, e colocar o seu código lá. Mas aí eu vou mostrar também depois como é que vocês fazem o checkout aqui do código que eu vou sempre no final da aula fazendo o commit aqui para o Git. Tá? Para ficar mais fácil para quem quiser, para depois vocês irem acompanhando durante o desenvolvimento da versão de vocês, tá? Outra coisa é que a versão de vocês pode ser um pouco diferente, tá? Vocês vão poder fazer estilo do jeito que vocês quiserem, até mudar algumas coisas que vocês acharem melhor, tá? O importante é que cada um faça o seu, né? Mais ou menos copiando o que eu vou estar fazendo aqui, mas naqueles locais onde eu deixar em aberto, cada um implemente para aí realmente treinar o que a gente vai estar aprendendo, tá? Então o objetivo final é cada um ter aqui um aplicativo no Python Anywhere rodando e funcionando com login, senha, cadastro de produto, compra, carrinho de compra, vai estar tudo funcionando utilizando o básico aí de Web2Py, ok?
Então, isso daqui fica para depois. Na volta, a gente vai, eu vou fazer aqui o download, mostrar as opções básicas do Web2Py e a gente vai começar o projeto com o Web2Py, tá? Algumas coisas que eu vou falar aqui, ó, pro José aí que perguntou, eu vou usar exemplos do cookbook, tá? Então, depois a gente vai falar de uploads e tal. Eu vou falar algumas coisas do livro, né? Dar alguns exemplos que estão lá. Tem bastante gente pedindo assim, para oferecer um curso em cima dos exemplos que estão lá. Eu tenho que pensar um pouco sobre isso. Então eu vou dar uma pensada aí no que dá para ser feito. Algum curso um pouquinho, uma coisa separada por capítulo, né? Então já é uma coisa que eu estou pensando em fazer sim. Bom, então vamos para o intervalo. Quando for 1h05, a gente volta. Tá? 1h05 a gente volta e começa o projeto com o Web2Py. E é isso aí. Até daqui a pouco.